pequeno porte é interceptado pela Polícia Militar de São Paulo por transportar cerca de 400 tijolos de pasta base de cocaína. A aeronave saiu do estado do Mato Grosso do Sul e pousou hoje em uma pista clandestina na cidade de Penápolis, no interior do estado. O piloto tentou manobrar o avião e fugir ao ver a presença do helicóptero Águia da PM, mas teve sucesso. Um carro estava nas imediações para fazer o transporte das drogas e o motorista conseguiu escapar. O piloto e um passageiro da aeronave foram presos e levados à sede da Polícia Federal em Araçatuba, no oeste do estado. Isso tudo foi registrado nas imagens do avião de pequeno porte e a pessoa que estava dentro ali da aeronave tenta escapar, tenta sair, mas a Polícia Militar conseguiu impedir essa ação.